Então, hoje, no dia 14 do 9 de 2020, nós estamos iniciando a nossa primeira aula de matemática. A nossa aula está sendo gravada. Nós vamos fazer um momento de oração individual. Olha que lindinho, ó, os dois abaixando a cabeça, silenciando. Tá vendo? Eu quero todo mundo silenciando, acalmando o coração. Vamos ler essa frase aí, ó, dos Salmos. O Senhor dará o que é bom. Então, o Senhor vai dar coisas boas para a gente. E a gente tem que saber aproveitar, né? Não desperdiçar as coisas boas que o Senhor nos dá. Que a gente tenha uma tarde abençoada, radiante, né? Dar os parabéns, abençoar a vida da nossa colega, né, da Valentina, que o Senhor possa abençoá-la com muitos anos de vida, que possa dar a ela muita alegria, muita paz, muito amor. Alguém quer falar alguma coisa? Então, a Tilás vai prosseguir, tá bom? Vamos lá então. Nosso assunto da aula de matemática hoje é sobre comprimentos e contornos, que a gente já viu, né, sobre o método, como a gente tem que medir. Forme o número também é o nosso tema de hoje, tá bom? Vamos lá. Todos com atenção. Ok? Podemos iniciar? A nossa rotina de hoje, comprimentos e contornos, um livro de atividades, página 45, 46, 47. Ó, todo mundo pega o livrinho de atividades. Formando números, também no livro de atividades, página 47, atividade 6. Eu vou explicar e vou fazer a correção na página 48 também do livro de atividades. Nós vamos brincar. Jogo, forme o número, apostila, páginas 48 e 49, tá bom? Vamos lá então, lá no livrinho de atividades com a Tia Lásia, todo mundo com ele em mãos? Yasmin, pode começar a ler para a tia, por favor. Somente quem eu pedir com o microfone aberto, tá? Os outros fecham o microfone para não dar interferência, tá bom, segundo ano? Vamos lá, Yasmin. Medidas, números e operações. Número 1. Observe a ilustração a seguir e marque com X as crianças que medem mais do que 1 metro. Isso. Quais são as crianças que medem mais que 1 metro? Primeiro e último. A primeira, ó, a menininha loirinha aqui de short verde com camisa branca, a primeira. E o último, o menininho. Então, marquem o X aqui, ó. Aqui e aqui, ok? Todo mundo marcando o X que passaram da linha, tá vendo aí? Marcado de vermelho, os pontinhos. Então, os que passaram, eles têm mais de 1 metro, ok? Agora, no número 2, lê pra tia, Yasmin. Descubra qual é a medida de sua altura e escreva abaixo. Isso, você já fez, Yasmin? Alguém já Sim, fez? tia. Sim? Então fala para tia qual é a sua altura. 1,30. 1,30. Essa resposta aí, segundo ano, é pessoal. Algum dos meninos fizeram que queira falar a altura? Ó, essa resposta 2 é pessoal. E aqui na número 1, vocês vão marcar o X nessa menininha e no último menininho, na primeira e no último, ok? Tia, Sim. eu tenho 1,35 m. Muito bem. Dos meninos, alguém quer falar? Tia,
Sim, Adrian. 1h40. Um e Tia, quarenta. Henrique, quero falar. Pode falar, Henrique. 1h35. 1,35. Muito bem. Então, vocês vão colocar 1,35, tá bom? Aí vão colocar cm, centímetros. Então, se vocês medem a maioria aí, que a Tia Lásia perguntou, ó, no número 3, você mede mais que 1 metro ou menos que 1 metro, então, Henrique? Não entendi, tia. No número 3, você mede mais que 1 metro ou menos que 1 metro? Você vai marcar qual? O primeiro ou o Mais. segundo? Mais, Primeiro. né? Mais. Então, vocês vão marcar o primeiro quadrinho. Ok? Segundo ano. Todos eu acho que tem mais que 1 metro. Então, vocês vão marcar o primeiro quadrinho. Mais que 1 metro. Essa resposta também é pessoal. Tá bom? Todos já realizaram essa atividade? Um, dois e três? Posso ir para quatro, segundo ano? Sim. Posso? Então tá bom, continuando aí. Número 4. Emanuel, lê para tia, por favor. Desenhe objetos de sua sala de aula que você acha que tem menos de 1 metro. Isso. Podem ser os objetos de vocês, escolares. O que que vocês acham que tem menos de 1 metro? O que que você colocou, Emanuel? O que que você acha aí que está aí com você que tem menos de 1 metro, seu material? Apostila. A apostila, muito bem. Mas o que, segundo ano? Borracha. Borracha, ó. Mas o que que a Tia Lá está mostrando aí, ó? Esse lápis tem mais ou menos que 1 metro? Menos. Menos que 1 metro, né? Ó, tem gente colocando tesoura, apontador. Muito bem. Está correto. Então, ó, a Tia Lá vai colocar aí os desenhos. Todo mundo que não desenhou, depois tem que desenhar, ó. Estão vendo? Borracha, aquele papelzinho branco, não tem? Também folha branca, tem menos que 1 metro. A tesoura, ó. Lapiseira, caneta, tem menos que 1 metro. As réguas, estão vendo essas réguas aqui que a Tia Lays colocou? Também tem menos que 1 metro. Ó, estojo. Tem vários modelos de estojo. Pode desenhar o um modelo do estojo de vocês. Ó, agenda, livros, né? Esses livros aí têm menos que 1 metro, ok? Todos entenderam? Todos fazendo desenho. Quem não fez, faça o desenho depois. Alguém colocou alguma coisa diferente do que a gente já falou? Eu Pode falar, Yasmin. coloquei uma almofada. A almofada? É, mas aí a gente está falando da sala de aula. Mesmo que a gente não esteja lá, vamos colocar coisas que tem na sala de aula. Combinado assim, segundo ano? Você colocou coisas da sua sala, né? A Tia Lays entendeu. Tá? Tia, também cola. Cola. Cola também, isso. Apagador. Apagador, isso mesmo. Quem colocou coisas da sala? É, a Tia Lásia pede, vai pedir para apagar, tá bom? Ô, Eu tia. pedi. Oi. Eu não sabia que era sala de aula. Eu botei um micro-ondas e um fogão. Só que eu pintei. Você pintou? Uhum. Então, quem colocou coisas da sala ou da cozinha, seja, né, de um outro lugar, vai fazer o seguinte para a Tia Lásia. Vai riscar a palavrinha sala de aula e vai colocar cozinha, sala de casa. Entenderam o segundo ano? Ficou claro? Todos entenderam? Yasmin Souza, entendeu?
Se você colocou coisas, objetos da sua sala, você tira de aula, sim, coloca de casa. Entenderam? Quem está falando? O Tilás não está ouvindo direito, por favor. Só abre o microfone quem tem dúvida. Tia, pode, sim, desenhar duas coisas? Como duas o quê, Adrian? Pode desenhar duas coisas da sala de aula? Pode desenhar o que você quiser da sala de aula, igual a Tilás colocou aí. Pode colocar mais de um objeto, tá bom? Desenhou objetos. Então, são mais de um, tá vendo? Mais de um. São dois, três, quatro, cinco objetos, tá bom? Henrique, lê pra tia, por favor, a letra A. Com quais? Com quais instrumentos de medida você poderia medir esses objetos para saber se eles realmente têm menos de um metro? Isso. Com quais instrumentos? A tia Lara já mostrou os instrumentos aqui. Com quais instrumentos você mediria? Régua, trena e metro. Muito bem. Isso mesmo, ó. Régua, trena e fita métrica, né? Que é a mesma coisa que o metro, tá bom? Escrevam aí, quem não escreveu, rapidinho. Letra maiúscula, início de frase, vírgula entre as palavras e o ponto final, em segundo ano. Observe os acentos. Vamos lá, atenção. Tia. Sim? Eu botei fita métrica e trena. Isso, acrescenta a régua, tá, Samuel? Não tem problema quem escreveu fora da ordem, tá bom? Não, não precisa ser necessariamente nessa ordem que a tia Liza colocou aqui, não. Só que acrescenta a régua, que a régua é um instrumento importante. Tá bom? Eu botei diferente. O que você colocou, Suzana? Eu botei fita métrica, trena, régua e metro. E o quê? Metro. Ah, e o metro. Uhum. Tudo bem. Está correto. Podemos prosseguir? Para a próxima página, página 46, todo mundo lá comigo, ó. Sim. Virando a página, junto com a tia Lara. Sim, tia. Vamos lá, então. Ana Clara, lê para a tia, por favor, letra B. Usando alguns desses instrumentos de medida, verifique se algum objeto que você desenhou tinha mesmo menos de um metro. Qual foi o objeto? Você fez, Ana? Sim. O que você colocou? Qual foi o objeto? Lápis. Lápis, muito bem. Quem colocou outra resposta? Eu mudei para caderno. Caderno, muito bem. Então, vamos lá, olhem só. Borracha. Borracha, muito bem. Essas respostas são pessoais. A tia Liza colocou uma sugestão, ó. A borracha, o estojo e a apostila. Estão vendo? Elas realmente têm menos que um metro. Tá bom? Todos entenderam o segundo ano? Fernando, lê para a tia, por favor, a letra C. Fernando, você está aí? Você quer ler? Senão a tia Lays vai passar para outro colega. Fernando, está me ouvindo? Tia, não quero ler. Tá bom, meu amor. Outra hora eu te chamo, tá bom? Suzana, lê para tia, por favor. Meça, letra C, bem alto, tá? Meça outros objetos, escolha um que tenha exatamente um
metro para desenhar o a seguir. Isso. Aqui não está pedindo da sala de aula. Está pedindo para você, ó, meça outros objetos, não é da sala de aula agora, que tem exatamente um metro para desenhá-lo a seguir. Alguém fez essa atividade? Já desenhou? Eu fiz, eu desenhei. O que, que você desenhou que tinha exatamente um metro na sua casa, Suzana? Um armário. Um armário, muito bem. Alguém desenhou outro objeto? Eu tinha. Pode falar, Samuel. Espelho. Samuel é o primeiro. Um de cada vez. Samuel primeiro. Vai, Samuel. Escrivaninha. Escrivaninha, muito bem. Agora, Ana Clara. Escada de aço. Escada de aço. É, agora, quem me pediu foi Bernardo, por favor. Espelho. Espelho, muito bem, Bernardo. E você, Sofia? Eu botei um quadro. Um quadro, muito bem. Então, ó, a Tia Lásia deu uma sugestão, porque aqui em casa tem uma TV que mede exatamente um metro. Então, a Tia Lásia colocou um desenho de uma TV. Tá bom? Pode falar. Eu botei escrivaninha. Escrivaninha que eu tô usando agora. O computador tá em cima da escrivaninha. Muito bem. Está correto. Tendo um metro, exatamente um metro. Por isso que a Tia Lásia pediu para vocês o material que a gente ia utilizar hoje na aula. Seria o quê? Ou uma fita métrica ou um metro para vocês saberem a medida certinho das coisas, tá bom? Podemos prosseguir? Eu botei uma porta. Oi? Eu botei uma porta. Desculpa, Adrian, eu não entendi. Repete para tia, por favor, só o Adrian com o microfone aberto. Eu botei uma porta. Na hora que você está falando, Adrian está cortando. Alguém entendeu o que o Adrian falou? Uma porta. Uma porta? É isso, Adrian? Sim. Ah, então tá bom. Correto. Sim. Tá bom. Correto, então. Tem exatamente um metro a porta? Tem que ser exatamente um metro. Não pode passar de um metro, tá? Segundo ano. Senão vai estar errado. Então vamos lá, continuando, hein? Agora lá no número 5. Tá? Lá no número 5. Sofia, lê para tia, por favor. Clara. Clara e sua avó estão produzindo cabanas para uma festa do pijama. Para fazer cada cabana, eles utilizam um tecido estampado retangular de 2 metros de comprimento e de 1 metro de largura. E precisam colocar uma fita em volta do tecido. Isso, muito bem. Então, observem aí. Para fazer a cabana, o tecido, ó, estampado deve ser retangular. Então, se é retangular, ele não tem todos os lados iguais. A Tia Lásia já ensinou isso. Só o quadrado é que tem todos os lados iguais. O retângulo não tem. Estão vendo aqui, ó, o livro de atividades? Ó, ele não tem todos os lados iguais. Ele é um retângulo. Estão vendo? Só o quadrado é que tem todos os lados iguais. Ok? Então, vamos lá. Aqui na parte de cima, a largura... Ele tem quanto de largura? Ó, 2 metros de comprimento e aqui a largura, ó, 1 metro. Então, nós vamos medir aqui. Se aqui tem 2 de comprimento, aqui embaixo vão ter 2, não é isso? Em cima e embaixo, 2. Mais 2 vai dar quanto, segundo ano? 2 mais 2 vai dar? 4. 4. E aí, na largura, ele tem mais 1 e mais 1.
Um mais um? Dois. Então eu tenho 4. Mais 2 vão dar quantos metros? 6. 6 metros. 6, né? Então vamos lá na letra A. Lê para a tia. Estela está aí? Estela, somente com o microfone aberto. Estela está aí? Somente Estela com o microfone aberto, segundo ano. Estela, você quer ler, meu amor? Letra A. Susto, sim. Estela. Estela não tá aí hoje, não? Tilás vai passar para Valentina, então. Valentina, lê para tia, por favor, letra A. Letra A. Quantos letra A. Rita, elas são precisar para cada cabana. Isso, muito bem. Então, quantos metros de fita? A gente vai ter que fazer a continha, igual a gente fez aí, ó, na cabeça. Então, vamos lá. 2 mais 2, 4. Não é isso que a gente fez? E depois, ó, 2 mais 2, mais 1, mais 1, que vai dar quanto segundo ano que a gente falou? Quantos metros vão dar segundo ano? 6 metros. 6 metros. Então, todo mundo já fez a continha? É igual a 6. Resposta, ó, quantos metros de fita elas vão precisar para cada cabana? Quantos metros? Elas vão precisar, ó, a resposta, elas vão precisar de 6 metros de fita, ok? Todo mundo respondendo. Terminando, tem que ter a conta e a resposta em segundo ano completinha. Vamos lá. Posso continuar? Virando a página, por favor. Todo mundo lá na página 47. Vamos lá. Ana Luísa está aí? Quer ler para ti a letra B na página 47, Ana Luísa? Sim, tia. Então lê, meu amor. Letra B. Para fazer 4 cabanas, quantos metros de fita serão necessários? Necessários. Represente sua resposta nas imagens. Isso, muito bem. Então, olhem só. Lembrando que cada uma, para cada cabana, quantos metros a gente utilizou? Que a gente fez lá a atividade agora? 6 metros. 6 metros. Então, o que que a gente vai ter que fazer na continha, ó? 2 mais 2. Lembra? Cada uma vai ter 6. Tia Laysa colocou aí só para vocês lembrarem. Estão vendo? Então, se cada uma vai ser 6, quantas vezes a gente vai repetir o 6, segundo ano? São quantas cabanas? 4. Então, quantas vezes a gente vai repetir o 6? 4 vezes. 4. Então, a gente vai colocar lá 6 mais... Vamos, segundo ano. 6 mais... 6 mais 6 mais 6 mais 6. Isso, muito bem. Então, vamos lá, todo mundo. 6 mais 6 mais 6 mais 6, que é igual a... 24. 24. Por quê? Vamos contar. 6 mais 6, 12. 12 mais 6 vai dar 18. 18 mais 6 vai dar quanto segundo ano? 24. 24, muito bem. 24. A resposta
Sim. Eu coloquei 6 vezes 4. Pode ser também. Pode ser, ok? Você usou a multiplicação. Pode também. Mas lembrando que olha aqui o que está escrito. Represente sua resposta nas imagens. Por isso que a Tia Laysa colocou aqui, ó. Vocês também têm que colocar a quantidade de metros de cada lado. Ok, segundo ano? E colocar a resposta, ó. Serão necessários quantos metros de fita? 4 metros. Isso, serão necessários 24 metros de fita. Ok? Todos já fizeram a continha. Quem fez a multiplicação também está correto. Quem colocou 4 vezes o 6 está correto também. É igual a 24. E a resposta, serão necessários 24 metros de fita. Podemos prosseguir, segundo ano, para o número 6? Então, vamos lá, hein? Todo mundo comigo lá na página 6, ó. Lá na página, desculpa. Na página 47, na atividade 6. Na atividade 6, todo mundo lá. Samuel, lê para a tia, por favor. Destaque. Destaque as fichas numéricas do material de apoio. Isso, a tia Laysa já tinha pedido, né? Lá na letra A. Lê para a tia, Samuel. A. Registre aqui o maior número que você consegue. Esses três algarismos. Isso, são essas fichinhas aqui, ó, do material de apoio. Todo mundo já destacou? Sim. Lá da página 40, 47, destaquem, quem não destacou rapidinho, a Tia Laysa não pode aguardar. Então, vamos lá. Qual é o maior número, Samuel, que você consegue escrever usando esses três algarismos? Você conseguiu? 864. Muito bem, Samuel. 864. Muito bem. Na letra B, Adrian, lê para ti. Registre. Registre aqui o menor número que você consegue escrever usando esses três algarismos. Isso, agora o menor. Você conseguiu formar o menor? Qual é o menor número que a gente vai formar com esses três algarismos? Qual é o algarismo menor, Adrian? 4. 4 é o menor algarismo. Então, depois do 4. O 6 e depois que vem... 468. 468, muito bem. Então, vamos lá. O menor número, 468. Bernardo, lê para ti a letra C, por favor. Você conseguir representar outros números com esses três algarismos, escreva-os a seguir. Muito bem, você já fez, Bernardo? Sim. Fala para ti o que você formou. Os números que você formou. Pode falar. Formou 648.
Pode falar, Bernardo, você está ouvindo. Alguém mais formou? Eu, na Ana cara. Clara, pode falar. Eu formei 846.486.684. Isso. E também o quê? O 648, que está aí grandão aí. Então, coloquem aí. Tem que colocar os quatro, tá bom? Segundo ano, ó. Quem colocou fora de ordem não tem problema. Mas vamos lá. 648, 684, 486 e 846, ok? Tem que colocar esses quatro. Mesmo que fique fora de ordem, tá bom? Valentina, alguma dúvida? Não, aqui eu fiz... Fala um pouquinho mais alto, Valentina. A tia não está te escutando. Chega mais pertinho. Eu botei 684. 684, tá certo. Tá? 684, tá certo. Não pode repetir os algarismos, tá bom? Vamos lá. Todos já terminaram? Todos terminaram o segundo ano? Podemos... Sim. Sim. Sim, tia. Vamos lá, hein? Continuando, hein? Ainda lá no livro de atividades, lá na página 48, segundo ano, comigo. Todo mundo lá. Todo mundo está na página já, junto comigo? Posso prosseguir? Sim. Então, vamos lá. Laura está aí? Quer ler para a tia, por favor? Laura? Pedro Lima, quer ler para a tia, por favor? A tia viu, Laura não está aí, né? Pedro Lima. Paulo e seu irmão Vicente escolheu um brinquedo da loja. Isso, letra A. Pode ler. Pinte as peças do material do lado de azul para representar o preço do brinquedo da aula. Isso, para aí só um pouquinho, pode parar. Para aí só um pouquinho, Pedro. Obrigada. Olhem só, observe. Quanto que é o preço do brinquedo da Laura primeiro, segundo ano? Olha aqui na etiqueta. 32. Quantos? O que, que a gente vai ter que pintar aí do material dourado? Quantas barrinhas? Três barrinhas. E dois cubinhos soltos. Então vamos lá. De que cor? Azul. Azul. Então vamos pintar. Ó, uma, duas, três barrinhas. Todo mundo já pintou? Quantos cubinhos soltos? Dois cubinhos soltos de azul. Quem está fazendo atividade comigo agora, dá um risquinho e depois termina de pintar, ok? Só para agilizar aí. Vamos lá. Agora pode ler a próxima bolinha, Pedro. Pedro Lima, pode continuar. E pinte as peças de verde para representar o preço do brinquedo de Vicente. Isso, muito bem.
agora de verde as pecinhas do material dourado do preço do brinquedo do Vicente. Qual é o valor? Que tá 67. Quantas barrinhas a gente vai pintar segundo ano? Separa, desenho da unidade. Seis barrinhas. Então vamos pintar. Tá fácil isso? Tá todo mundo entendendo segundo ano? Sim, tia. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis barrinhas. Agora os cupinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai ficar sem pintar uma barrinha e um cubinho. Estão vendo aí? Quem fez diferente está o quê? Errado. Ok? Segundo ano tem que consertar. Tá bom? Lembrando, tia, como que eu sei? Eu tenho que separar a ordem das dezenas e das unidades. 67. Qual é a ordem das unidades? O 7. Qual é a ordem da dezena? O 6. Então, eu vou pintar 6 barrinhas, que equivale a 6 dezenas, e vou pintar 7 cubinhos soltos, que equivale a 7 unidades. Valentina, tá com dúvida? Aqui eu fiz de outro jeito, mas deixei... Valentina, fala um pouquinho mais alto. A tia Laysa quase não tá conseguindo escutar, meu amor. Desculpa. Fala bem alto, bem pertinho. Eu fiz igual. Aí eu deixei um bloco solto e uma barra solta, só que eu fiz diferente. Isso. Valentina, repete o que você falou, meu amor. Você eu pintou deixei um bloquinho e uma barra soltas. Igual a tia Laysa colocou aí. É, só que o meu não tá igual. Não tem problema. Não tem problema. Contanto que você pintou correto. A tia Laysa deixou essa em branco e pintou a outra. Mas se você trocou de ordem, não tem problema. Tá bom? Segundo ano. Se a ordem estiver diferente da tia, não tem problema. Tem que pintar correto. Tem que pintar 3 barrinhas azuis e 2 cubinhos soltos. Depois, 6 barrinhas verdes e 7 cubinhos soltos de verde. Mesmo que esteja diferente da ordem da tia Laysa. Combinado? Ficou claro? Sim. Então tá bom, vamos prosseguir, hein? Continuando lá na letra B. Isadora está aí? Não? Lívia quer ler? Complete, letra B, Lívia. Rapidinho, segundo ano. Letra A, disposição para descobrir qual de a mãe de Laura existe quanto e com a compra dos brinquedos. Isso, então vamos lá. Como que a gente vai separar? 67 é igual a quanto? 60 mais? 7. Vocês vão completar aí com o número 7. Depois, observem bem. Ó, tem o número 30, ó, tá vendo? Da dezena. Então, aqui a gente vai colocar o quê? 32. Então, nós vamos colocar o número 3 na ordem da dezena. 32 é igual a quanto? A gente tem que separar a dezena da unidade. 30. Coloquem o zero. Estão vendo? Vocês vão colocar os números de azul que a tia Laysa está colocando. 30 mais 2. Então, vamos lá. E aqui na continha, como que a gente vai fazer? Vai somar. 6 mais 3 vai dar quanto, segundo ano?
90. 90, que é 6 mais 3, 9. Mas aqui na casinha com o zero vai ficar 90 mais 9 é igual a? 99. Na letra C aí, a mãe pagou essa compra com uma nota de 100 reais. Quantos reais ela vai receber de troco? Ó, 99. Quantos reais ela vai receber de troco? Um real. Por quê? 100 menos 99 é igual a? 100 menos 99 é igual a? Essa é uma continha. Resposta, ela recebeu um real de troco. Estão vendo aí? Ela recebeu um real de troco, ok? Vamos lá, rapidinho aqui, ó. Vamos brincar. Lá no jogo Vamos Brincar, forme o número. Vocês estão vendo? Para este jogo, você vai usar as cartelas de composição de números do material de apoio. Todo mundo já destacou? Ouça as minhas orientações. Número 1. Qual número podemos formar com essas cartelas? Segundo ano, 100 mais 50 mais 4. E escreva com algarismos e com palavras. Qual que a gente vai formar? 154. Ó. Podemos formar o número 154. E vamos escrever com palavras. 154. Ok? Escrevam aí. Sim. Eu botei assim, 154 e escrevi 154 com palavras. Correto. Está correto, tá bom? Samuel. Está correto. Colocou o número por escrito com algarismos e escreveu com palavras. Está correto. Observe o número na correção, tá bom? Segundo ano, olhem só, a Tia Laysa vai ter que finalizar aqui, só um minutinho. Nós estamos. A Tia Laysa vai colocar aí, mas eu vou voltar. Espera aí só um minutinho que vocês... Só um minutinho. Olhem só, a Tia Laysa vai encerrar a nossa primeira aula... E já vai entrar lá, eu vou pedir para vocês retornarem para a gente finalizar essa atividade, tá bom? Então, olhem só, hoje, no dia 14 de 9 de 2020...